Os adeptos argentinos deixaram o estádio Lusail, no Catar, em êxtase e espalharam a festa pelas ruas após a qualificação da seleção nacional para a final do Campeonato do Mundo de Futebol. Uma vitória frente à Croácia por 3-0 que não deixou dúvidas. A correspondente da Euronews comenta: dezenas de milhares de fãs argentinos aqui no Qatar obtiveram o resultado que esperavam. Os homens de Lionel Scaloni reservaram um lugar na final do Campeonato do Mundo pela segunda vez em 8 anos. Os adeptos argentinos já conhecem bem o estádio Lusail e certamente irão reunir 88 mil espectadores torcendo por Messi e companhia no domingo. Em Buenos Aires, a festa percorreu toda a cidade, mas foi particularmente intensa na Fan Zone da Plaza Intendente Seber, onde milhares de pessoas assistiram ao jogo da seleção argentina. Conseguiram o que todos nós queríamos. Todos nós queríamos ver a Argentina no topo. Ainda há um longo caminho a percorrer, mas este domingo quero chorar de alegria. Pomos toda a nossa fé em Messi e nos outros jogadores. Jogo após jogo, eles mostraram-nos que somos os melhores do mundo. França ou Marrocos, qualquer um dos dois, vamos acolhê-los com grande alegria. A Albiceleste ganhou as suas 2 últimas 4 meias-finais do Campeonato do Mundo, mas atenção, registou 2 derrotas consecutivas em finais, em 1990 e em 2014 contra a Alemanha. Agora é toda uma nação que apoia Lionel Messi e que conta com ele para erguer o troféu mais bonito do mundo, 36 anos depois de Diego Maradona. Cyril Fournerys, Euronews, Buenos Aires.